Olá pessoal, eu sou a Mandes. E eu sou a Mika. E hoje nós estamos honrando o nosso país ritmo. Que está jogando. Ritmo de Copa. A gente vai trazer a taças. Que a gente... O Hexa vai sair, hein? É esse ano, galera. Tantos e tantos e tantos memes. O Hexa tem que sair, pessoal. Se Deus quiser. Hoje nós vamos fazer uma tag diferente. Eu serei a entrevistadora. E a tag é se eu perguntasse. Vocês já viram que vem pra mim. A Mandes vai ter que responder todas as questões de maneira sincera. Eu sou sempre sincera. E rapidinho, porque ela me fez sofrer. Ela já me fez sofrer em outras tags, viu? Não, gente, vocês estão de prova que é quem sofre, que sou eu, né? A que sofre bullying nessa. A que sou eu. Você tem uma mania? Qual é? Buguei a loira. Peraí. Deixa eu pensar na mania. Puxa. Tem várias manias. Não, tem várias manias pequenas, mas tipo, nenhuma que eu faça frequentemente. Acho que uma casa, não sei. Você cumprimenta estranhos na rua? Se a pessoa me cumprimenta, eu sou educada, cumprimento sim. Quem faz os serviços domésticos na sua casa? Eu moro sozinho. É o doguinho, mentira. Você acha que às vezes acaba comprando produtos sem necessidade? Vários. Quantas pessoas moram na mesma casa que você? Por enquanto, eu. Ah, mano, eu dormi. Ah, tem alguém no cachorro. Você usa maquiagem vencida? Não. Porque eu mal uso maquiagem. Então. Nasceu linda, pra quem? Ah. É, você joga lixo na rua? Na verdade? É. Já joguei. Viu? No passado. Se ela jogar hoje em dia, eu arrebento a cara dela. Hoje em dia eu sou mais consciente. Você está lendo um livro? Qual? Não, eu terminei meus livros. Eu até preciso comprar um novo. Peço indicações de vocês. É, com que frequência você faz as unhas? Toda semana. Você usa hidratante para o rosto? Muito raro. Eu esqueço. Quais itens de maquiagem você usa no dia a dia? Sombra. Rímel e lápis. Batom. Você acha que os produtos caros são os melhores? Eu acredito que tem barato bom, como também tem caro muito bom. Então, eu acredito que não tem muito a ver. Vai muito da sua pele, muito do que você aceita. Falou, falou e não falou não. É, exatamente. No ônibus ou em fila de banco, você dá lugar para os idosos? Tem que dar, né? A gente vai fazer o quê? Tem outra opção. Você é uma pessoa associada? Muito. Seu celular está sempre com crédito? Sempre. Caso você fosse fazer uma cirurgia plástica, o que você mudaria? Eu quero silicone, eu acho. Quer, amiga? Um pouquinho aqui. Quero um pouquinho mais. Ó, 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 essa pergunta é muito importante, hein? Ó, atenção, atenção, atenção! Sua melhor amiga está sendo traída pelo marido ou namorado. Você contaria caso soubesse? Eu já contei e já me feri. Mas contaria de novo. Isso aí. Você comete alguns pecados capitais quais? Eu acho que eu sou muito comilão. Gula. Gula nela. Você é feliz? Sim. Claro que eu na sua vida. Você é uma pessoa vingativa? Não. Você já se sentiu evitado por uma ou mais pessoas em algum momento da sua vida? Acho que já, acho que todo mundo já. As pessoas estão te evitando, você não para de falar. Eu? Mal falo. É calúnia e difamação, gente. Só que menos falo. Ai. Você gosta de ser visitado com frequência? Sim, bastante. Sabe a Mônica, do Friends? Eu adoro que todo mundo vem na casa dela, adora fazer comida pra todo mundo e é super limpa, organizada, louca. É louca. Eu adoro gente. Essa pergunta é uma das mais importantes pra fechar o vídeo. Não deixem de se inscrever no nosso canal. Tem muita gente aí, ó, só vendo os nossos vídeos, dando as risadinhas e não se inscreve. Tô de olho em vocês, hein? Você acha? Tem gente... Vai ver. Tem gente que diz que YouTube é coisa de gente que não tem o que fazer. O que você acha disso? Não acho nada.
Eu acho que cada um tem sua opinião, a gente tem que respeitar de todo mundo, na verdade. Tem muita gente aí que fala e acaba não falando nada, então... É, tem gente que fala, mas não tem coragem de vir aqui e gravar um vídeo. Então, gente, deixa eu falar, na verdade. Tenho certeza que quem fala assiste todos os vídeos que estão no YouTube. Então... E é isso, pessoal. Beijão da Mika e até a próxima. Beijão da Mika. Até mais.